Hoje à noite tem show com a banda Utern. É a apresentação com músicas do novo disco Atrás Além, na Ópera de Arame. Os sucessos de Bon Jovi vão ganhar vez em versão acústica no palco do Teatro Regina Vogue. O tributo vai ser neste sábado às 21h. É o máximo! A saga animada dos bichinhos de estimação continua no filme Pets, A Vida Secreta dos Bichos 2. Agora os animais de estimação embarcam em uma viagem cheia de aventuras. Essa sexta vai ter show de humor no Teatro Positivo. É a apresentação de Tiago Ventura, às 20h e também em sessão às 11h. Nesse sábado vai ter o Arraiá da Galera no Bosque da Uva, em Colombo. Vai ser a 7ª edição com atrações gastronômicas e musicais. Quinta-feira vai ser a vez da música clássica, no Teatro Positivo, a partir das 20h. Na Live Curitiba, o sábado vai ser de retorno ao passado, com a festa Hits Parade, que vai ter exposição de carros antigos, feira de vinil e de tatuagem, entre outras atrações, a partir das 22h. Tem atração do rock pop nacional. Quem chega a Curitiba é a banda Jota Quest. O grupo vai apresentar os maiores sucessos da carreira em versão acústica no Teatro Positivo, a partir das 21h15.